Uma briga entre moradores de rua deixou a mulher ferida na tarde desta terça-feira no centro de Londrina. A vítima levou uma tesourada no peito. A agressora foi presa em flagrante. Olha, deu bastante trabalho para a Polícia Militar. Foram diversas viaturas para a ocorrência na rua Rio Grande do Norte, no centro, onde duas mulheres se envolveram numa briga onde uma tentava matar a outra. Uma delas foi golpeada com uma tesoura no peito. Ela foi socorrida pela equipe do SIAT e estava com bastante sangramento. As mulheres estão morando em um mocó que fica aqui na rua Rio Grande do Norte, na esquina com a rua Ouro Preto. Elas informaram à polícia que estavam bebendo quando começaram a discutir. Uma delas pegou uma tesoura e a outra uma faca e começaram a se agredir. A mulher que atacou a outra com uma tesoura recebeu voz de prisão, mas resistiu ao ser conduzida para a viatura e deu muito trabalho para os policiais. Quer me matar aí? Sai atrás de mim! Não vou! Me atesta é a bunda! Me atesta é a bunda! Olha lá, olha lá! Cadê? Vai, calma, leva ela! Não! Não tá bem, irmão? Tô com o irmão! Tô com o irmão! Tô com o irmão! Ela se jogou no chão, se debatendo, e tentava morder os militares. A mulher presa precisou ser algemada e, depois de contida, foi colocada no camburão. Os PMs ainda tiveram trabalho com uma terceira mulher, que a princípio não teria envolvimento nas agressões, mas queria ir para a delegacia junto com a amiga. Direitos autorais de imagem, hein? 30 mil. Se eu não entrar lá dentro... Ó, encostou. Já perdeu. O facão e a tesoura com sangue foram apreendidos pelos policiais. A vítima foi encaminhada ao hospital universitário. Apesar do ferimento no peito e o sangue na tesoura, ela estava consciente e, aparentemente, fora de perigo.